Me dá coisa a partir do AVP, Universidade de Corrupção. Que é a resposta de senhora Evelyn Weaver Cruz? Universidade de Maldade, Universidade de Corrupção. Compreende? É aqui, tal qual a gente não aqui a papia. Então, a ver, o qual nosso work, gente boa de investigação, gente a raça e desassi, por isso, o qual pensaria a raça, vou por isso aqui com o que quer. Ela Jojo, ela vai flaco Holanda, ela bem gordo beca Ruba. Essa é a realidade. Então, a costia de pueblo, essa é a realidade. Hermano, poder te corrompi e é por corrompi tu rende. E uma bisse coisa que politicamente não deve ser, mas não me bisse coisa. Poder por corrompi tu rende, incluso a mim. Sei te poder, poder te corrompi. Então, como que o saco poder te corrompi, é hora nos mester trajar a estrutura, não? Nos mester trajar o sistema. Em vez de vir com política barata, a integridade nasce, bota nasce com ele. Não! Bem com o curso, não. Bem com a ensinança. E não maneira que o MEP está sendo o opus, o MEP vai copiar o curso, não também. Curso de Direito Constitucional, quem está dando? Edgar Froelich, com o Surumang, andou aqui com a idade do Parlamento. Maneira que o Cocolixi está dando o obdracto, está executando o obdracto de Cocolixi. Isso é a realidade. Ah, ué. Que me ensinam que cambio de país a que promete coisas para fazer. Não está para a mim mostrar o dedo de Evelyn Abbott corrupto. Não. Nós me dizemos, uau, é sistema. Kiko falta de sistema aqui. Kiko mestre diferente de sistema aqui. Vão analisar o processo de trabalho. Vão analisar a gente que nos põe traja. E se a gente adequar para a posição aí. Kiko está na estrutura para evitar fraude. Mas se você tem estrutura para evitar fraude, você vai ter a situação que você vai ter na Belastingdienst. Ah, ué, com quase 1 milhão de florins a ser fraudar. Ou para o acesso. Placa a ser fraudar. Bota o OM, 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 placa a ser fraudar. Essa é a realidade. Para que nós não estamos trazendo a estrutura, não. Nós não estamos trazendo o sistema, não. Nós não estamos trazendo a procedura. Então, esse é o mesmo problema com a situação de posição jurídica de empregado público, em particular de polícia. Por isso, não tem que pegar dentro do salário, não tem que pegar com a befordering. Ora que o governo me está fazendo mal. O que você está? Você está simplesmente rocochão? Não, você está manejo. É manejo da falha. E nós vamos servir a sério, e nós vamos madurar. E stop de papi com louco, nós gostamos de papi de abuso de menor. Mas ora te trata de vir com manejo de verdade. Para cambiar o lugar aqui, nós não estamos fazendo nenhum donor.